Professora, vivemos em uma sociedade conservadora que ainda não sabe lidar com as religiões que fogem do padrão majoritário. Como é a relação entre o ensino religioso nas escolas e as famílias dos alunos? Elas interferem de alguma forma? Bom, gente, em sua maioria, não. Mas há casos que existem em existência. Tem casos de evangélicos que os pais não querem que os filhos assistam às aulas. Eu tive um caso, quando eu trabalhava na Secretaria de Educação, nós tínhamos a formação nas Paulinas e nos moldes dessa coleção aqui. E o que aconteceu? No momento que o formador estava trabalhando com as religiões afro, os professores se entusiasmaram e foram fazer valer a formação, levaram para a sala de aula, foram fazer pesquisa, levaram os alunos para o laboratório de informática para pesquisarem. E quando eles chegaram em casa, eles começaram a relatar para a mãe esse caso. Eram dois irmãos. A mãe, ela ficou indignada e ela ligou para mim, na secretaria, perguntando se eu sabia que os professores, que a professora de ensino religioso da escola X estava ensinando a religião do demônio para os filhos dela. Aí eu disse, olha, eu acredito que não, eu não estou sabendo não que tem essa religião do demônio, porque o que existe é que nós trabalhamos com a diversidade cultural religiosa e os professores estão trabalhando na formação o conhecimento religioso. Eles não estão trabalhando a religião em si, eles não estão trabalhando a doutrina, os dogmas, nada disso. Estão trabalhando apenas o conhecimento. Aí ela disse assim, a senhora não acha que em vez de colocar o professor para fazer isso, ele não era melhor que levasse a Bíblia para a sala de aula e fosse trabalhar a Bíblia na sala de aula? Nós temos tanta violência na escola e nós sabemos que para isso só as orações, só Deus que vai nos ajudar. Aí eu disse, olha, eu não vou discutir com a senhora sobre isso. Eu gostaria que a senhora viesse aqui para a gente conversar, porque aí eu ia mostrar para ela como era o processo. Ela disse, tá bom, outra hora eu apareço por aí. Bateu. E a professora, é uma excelente professora, né? Ela trabalha a diversidade, eu conheço o trabalho dela, porque nas formações nós temos os relatos de experiências, relatos de experiência com alunos, o professor levando seus alunos, eles fazem seminários e apresentam. E temos também um relato de experiência só do professor, ele falar como é que ele trabalha tal assunto, aquela troca de experiência. Era no momento da nossa formação. Até 2013, até onde eu fiquei, a gente trabalhava dessa forma, no primeiro semestre, a gente trabalhava com a formação continuada deles, na parte teórica. E a partir do segundo semestre, a gente começou a trabalhar, mesclar. Um encontro era com a parte teórica, outro encontro era com a parte prática. E eles levavam. Ontem eu estava olhando, a colega aqui, a amiga Giovana, ela deu uma grande contribuição lá na Secretaria de Educação quando passou um ano, né? Na formação com os professores, também participou como formadora dos professores. Então a gente sempre primou para que houvesse o respeito ao outro, o princípio de alteridade, é você respeitar o outro do jeito que ele é, como ele é. E a gente vê. Tivemos casos assim de rejeição, de dizer. E por aí vai, eu não sei o que é que está acontecendo. Agora eu sei que a grande maioria não questiona, gostam, isso gostam.